Pessoal, hoje eu vou fazer uma coisa muito da hora, sério. Uma coisa muito top. Hoje eu vou pra academia, sim, gente. Hoje eu vou treinar meus bíceps, meus tríceps, minhas costas. Hoje eu vou ficar fortão. Mas antes de tudo, eu já queria pedir pra vocês fazerem, sabe o quê? Deixarem um like nesse vídeo. Sim, eu tenho um desafio pra vocês. Eu desafio vocês deixarem um like em menos de 5 segundos. Vocês conseguem? Quem conseguir mesmo vai ficar super forte. Fechou? Então vamos lá. É 1, é 2, é 3, é 4, é 5. Comenta quem conseguiu. E, gente, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho pra me trazer mais vídeos pra vocês, tá ok? Então, agora, vamos lá pra essa academia, porque é o meu primeiro dia lá. Eu já ia em outras academias, só que essa é nova. E falaram que era legal, tá? Eu nunca fui lá, então essa é a minha primeira vez. E ela é essa daqui. Bom, por fora dá pra ver que ela é bem bonitinha, né? Vocês curtiram? E vocês, pessoal? Vocês vão à academia? Vocês já foram à academia ou vocês querem ir? Comentem aí que é muito legal, tá? Vocês comentarem sempre e todo mundo com muita hashtag academia, tá ok? Então vamos lá, vamos entrar aqui na academia, vamos ver se não tá vindo nada. E eu tô muito tenso pra ver se, né, vai que acontece alguma coisa. Opa, é isso aí. Aluno novo. Opa, bom dia. Bom dia, meu cara. Qual que é o seu nome? Só pra mim ver aqui no sistema, então, se você tá registrado. Eu já tinha me registrado ontem. Tá aqui, sim, tá aqui. Tá. Então é o seu primeiro dia? É meu primeiro dia, sim. Eu vou ser seu personal hoje, tá? Como que tá a sua alimentação? Me fala aí. Roupinha bonita sua, hein? Muito obrigado, gostou? Então, comprei na Header. Minha alimentação vai bem, entendeu? Às vezes eu passo um pouquinho dos limites em questão de gorduras e assim e tal, mas eu tô tentando equilibrar bastante. A partir de hoje você vai comer só o que tem nessa mesa, tirando essa estátua aqui que demonstra, tá? Quando você come muita gordura. Você vai comer banana, maçã, uva, alimentar a cada 3 horas, não, tá? Mas isso aí não vai dar massa muscular. Vai, com certeza, vai diminuir essa gordura. Eu preciso de carboidrato. Né? Ovo cozido. Ou batata doce? Esse carboidratos. Ué, suplementos, então, essas coisas. Você deveria estar sabendo disso, hein? Eu sei, meu amigo, eu sei. Vai, eu vou passar alguns desafios pra vocês, tá? Pra avaliar essa perda de grilo que você tem. Academia é tudo estranho. Quê? Algum problema? Nada, não. Eu acho que eu perdi meu dinheiro. Eu quero que você faça esse movimento umas 20 vezes pra melhorar suas pernas, vamos. Ah, meu Deus, tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pronto. Muito bem. Todo mundo vai ser bem forte, né? Pode estar com uma dor muscular da perna. Não, tá tranquilo. Espera até você dormir e amanhecer. Moço, vem cá, Por que aquelas meninas estão... Não para de olhar pra cá. Não sei. Minha roupa que tá chamando a atenção, ou você? É a crotinho de Ajureba. Ah, tá. Crotinho de rosinha, Ajureba é de verde. Tirando o nome, o resto é bonito. Perde tempo é relógio. Eu quero que você pule 20 vezes. Vamos melhorar. Vamos? Nunca pulou corda na vida, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pronto. Bom. E agora? Agora, você conhece vara de pescar? Uh-uh. É, porque você vai ter que correr da minha. Não. Tá louco? Ah, exatamente. Vamos ver se você... Correr na sua vara... Não. Opa. Não. Tem que correr. Eu corro aqui, ó. Eu jurava que você... Tá com defeito, amigo. Meu Deus do céu, tá... Eu corro ao corredor da academia, pronto, ó, não precisa nem... Exatamente, senão eu vou faltar em você. Isso tá errado, né? Vai. Vamos, molenga. Tô correndo. Molenga não, eu tenho altos músculos, eu já vim de outra academia, então você me respeita, tá? Você aqui? O quê? Eu nunca vou ouvir você dessa...
Nessa não, mas em outra sim. Ué, olha só meu bíceps. Ó, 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 ó. Meu Deus, parece um grilo. Ah, cala a boca. Se jogasse e colocar uma rabiola aí, meu Deus, você voa. Aí tem. As meninas tá te chamando lá, ó. Ah, foi o direto. Ai, oi, professor, então. Você poderia ajudar a gente arrumar o número daquele garoto? Ele é muito lindo, eu queria um beijo dele. Ah, do que ele tinha? É sim, a Jotinha é o nome dele. Ai, que nome fofo. Fofo só tem o nome dela, né? Porque olha a cara dele, parece um bicho, olha lá, que coisa feia. Ai, não fala assim com ele. Ele é mó bonitinho. Olha só, ele olha as frutinhas lá. Ai, ele é tão lindo. Eu quero muito dar um beijinho nele. Tá bom, Jurema, me ajuda, tá bom. Vai, professor, por favor. Ai, que demora, eu quero treinar logo. Ô, Jotinha. O que que? Tá vendo aquela menina de verde lá? Ela disse que não gostou de você não, que te acha muito feio. E o que que eu tava com isso? Ué? Sei lá, só falou, ela disse que quando você tiver aqui, ela não vai fazer exercício. Tô nem aí, então ela já pode dar a volta e ir embora. É mentira, para de mentir pra ele. Eu escutei tudo. O que que ela tá falando? Hã? Ela falou que gosta de tutu. Gostei de mim? Não, ela falou que gosta de tutu. Mentira, eu falei pra ele. Vem cá. Oi. Então, eu falei pra ele que eu gosto de você, que eu queria te dar um beijo. E na... e por que você tá falando... Olha, e você... Ela disse pra mim que ele gostava de você. Mentira, ela disse que gostava de você, sim. Ah, é muito bom. Então, dá licença aí que eu vou... Mas você só tem um problema. O quê? Eu também gosto de você. Hein? Neti... Opa! Opa! Cai fora! Vem cá! Cai fora! Dá um abraço, eu sou seu amigo! Ai, ai, amigão, tamo junto, valeu! É. Valeu aí, tamo junto. Agora eu vou ali. Não quer saber meu WhatsApp, não? Não, não. Eu queria que essa chuva parasse, que eu queria ir embora daqui a pouco, sabe? Não curto chuva. Não faz tempo, deve parar já, meu amigo. Ela faz um barulho muito chato. Tá, eu vou ali dar uns beijão e daqui a pouco eu volto a treinar, tá? Beleza? Vai o quê? Comer feijão? Dá uns beijão, então deixa quieto. E aí, gato? Que isso? Sei, essa porca vergonha da minha KDB aqui, ó. KDB de respeito. Tá achando ruim? Ó. Beijão, tá? Pronto. Falta alguém aqui. Falta quem? Só tem as duas, mas é o quê? Não tô vendo mais ninguém. Eu não vou me beijar, não. Tchau. Ah, ele é. Eu beijo, tá? Ah, está tão bonitona. Ô, qual foi? Você quer uma banana? Não, não. Obrigado. Então, tá bom o treino por hoje, né? Né, senhor personal? Ah, você volta amanhã, né? Então acho que não, hein? Talvez nunca. Tchau, Matinho. Tchau. Que cara estranho é esse? Ele queria que eu beijasse eu, hein? Cada coisa que eu encontro mais. Eu entro na academia e no primeiro dia as garotas já vêm se apaixonando por mim. Eu acho que eu tô fodendo, hein? Caraca. Ó, eu acho que meus músculos estão ficando como... Pra bicicismo, isso mesmo. E vocês, pessoal, vocês gostaram desse vídeo? Bom, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. E outra coisa que eu queria pedir pra vocês é pra vocês compartilharem esse vídeo com todos os seus amigos. No WhatsApp, no Facebook, no Instagram, em todas as suas redes sociais. Manda pros seus amigos aí. E, gente, uma coisa que é legal vocês fazerem. Vai sempre fazer exercícios físicos, porque é sempre bom pra saúde, é sério, tá? Então, tipo assim, não é só questão de beleza, é questão de bom pra saúde. Porque você fazendo exercícios físicos, você vai conseguir ter um bom desempenho. Em questão de provas da escola, você vai se correr bem, não vai ficar cansado, sedentário, vai se prevenir de várias doenças. Ou seja, é muito bom você fazer isso. E também, né, vai dar uma impressionada aí nas garotas ou nos garotos, caso você for menino ou menina. Então, lembra, faz exercício físico sempre, vai na academia, vai se divertir. Eita, brincar, que é sempre bom. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Compartilhe com todos os seus amigos. E aquele abraço do Jotinha. Deixe o seu joinha. E eu fui!